Faze bem, e assim vamos recebendo a bênção para bem dormir, a bênção para bem acordar, a bênção para bem viver. Que o Senhor seja a nossa força, rezemos com você e rezemos por você. Estamos terminando mais um mês, começando outro, estamos terminando o ano, estamos vivendo o tempo do advento. Somos convidados a fazer, a promover a realização dos grupos de família. Mesmo que não possamos nos reunir com muitas famílias, que o número seja menor, ou quem sabe até mesmo em nossas casas, refletirmos sobre a palavra de Deus e também nos motivarmos uns aos outros para a vivência do advento, para a vivência do Natal. Que alegria quando ouvi que me disseram, vamos à casa do Senhor. Que alegria quando ouvi que me disseram, vamos à casa do Senhor. E agora nossos pés já se detêm, Jerusalém, às tuas portas. Que alegria quando ouvi que me disseram, vamos à casa do Senhor. Jerusalém, cidade bem edificada, num conjunto harmonioso, para lá sobem as tribos de Israel, as tribos do Senhor. Que alegria quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Para louvar segundo a lei de Israel, o nome do Senhor. A sede da justiça lá está e o trono de Davi. Que alegria quando ouvi que me disseram, vamos à casa do Senhor. Rogai que vive em paz Jerusalém e em segurança os que te amam. Que a paz habite dentro de teus muros, tranquilidade em teus palácios. Que alegria quando ouvi que me disseram, vamos à casa do Senhor. Por amor a meus irmãos e meus amigos, peço, a paz esteja em ti. Pelo amor que tenho à casa do Senhor, eu te desejo todo o bem. Que alegria quando ouvi que me disseram, vamos à casa do Senhor. Participemos, valorizemos, façamos de nossa vida uma entrega, um serviço. Rezemos uns pelos outros, rezemos pelo sínodo dos bispos, rezemos pelos enfrentamentos do tempo presente. Que o Senhor possa ser cada vez mais amado, cada vez mais seguido, cada vez mais honrado com a nossa vida, com a nossa missão, com os nossos empreendimentos para a construção do mundo melhor, mais humano, mais justo, mais fraterno. Com você e por você, eu oro. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que era, que é e que vem, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Muito obrigado, Senhor, pelo dom da vida, pelo dom da vocação. Muito obrigado pelo dom da força, da fé, da coragem, da grande alegria de vos servir, de vos amar, de vos enxergar, contemplar na presença dos nossos irmãos e irmãs, especialmente os mais necessitados. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor nos fortaleça, que o Senhor nos encoraje, que o Senhor encha o nosso coração de esperança, de
fé, de amor. Muito obrigado, Senhor. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós, na intercessão de Nossa Senhora dos Navegantes e de São José. Nossa Missa da Saúde, domingo, às 19 horas, na Matriz dos Navegantes, todos os domingos. Também celebramos com esperança na Palavra de Deus. E recebendo deste Deus a bênção, a proteção, a luz e a paz que vem do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor. Thank you.
oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição. Eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver. Entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre, nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus. Em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.